reservou uma grande surpresa para esta peregrinação aniversária do mês de julho. Numa das nossas visitas em um lar de idosos, encontramos uma senhora muito simpática, chamada Romana de Souza Marques. Hoje, com 101 anos de idade, e que esteve presente nos momentos das aparições de Nossa Senhora aos Três Pastorinhos. E ela própria nos relata o fato ocorrido. Dona Romana, a senhora esteve presente em Fátima quando aconteceram as aparições de Nossa Senhora aos Três Pastorinhos? Eu fui lá com 9 anos. Vi os milagres, não tive o poder de ver Nossa Senhora. Mas viu o milagre do sol? No sol, muito tempo. Choveu, fez sol muito. A gente molhou-se, apareceu enxuta sem saber como. Houve muitos milagres que eu tenho isso para contar. A senhora tinha a idade da Lúcia? É que diz? Tinha a idade da Lúcia, 9 anos? Eu tinha 9 anos, a idade da Lúcia. A mesma idade da Lúcia. Francisca e Jacinta. Conheceu os pastorinhos? Conheci-os. Já fui à casa deles, estive sentada na arcazinha do choval da Lúcia. E na casa deles. Já estive na casa de Francisca e da Jacinta. Eu quero deixar que o teu plano em mim. Que a Virgem de Fátima, de forma muito especial, possa nos ensinar a sermos homens e mulheres de fé. E que mesmo numa sociedade que nos dita o contrário, possamos, como os três pastorinhos, acreditar sempre em milagres. Eu quero deixar que o teu plano em mim possa realizar sem limitações.